Ah, o polícia é sinistro. Serrinha que é paz, gente. Pelo amor de Deus, a gente não aguenta mais, mano. Todo dia, toda hora. E é só morador que paga. E o crime continua, não acaba. Vamos que vamos. É o poder paralelo, pô. Você é serrinha, porra. A gente quer paz, caralho. A gente merece, porra. Só Jesus na causa, meu Deus. Só Jesus na causa, Serrinha, pô. Aqui dentro?